minha salva vente Brasil, do meu coração. Todos juntos vamos pra frente Brasil, salve a seleção. De repente é aquela corrente pra frente, parece que todo o Brasil deu a mão. Todos ligados na mesma emoção, tudo é um só coração. Pra frente Brasil, do meu coração. Todos juntos vamos pra frente Brasil, salve a seleção. De repente é aquela corrente pra frente, parece que todo o Brasil deu a mão. Todos ligados na mesma emoção, tudo é um só coração. Todos juntos vamos para frente, Brasil, salve a seleção, salve todos vocês que estão na nossa live, salve todos vocês que estão no nosso projeto ouvindo o maravilhoso tema de Miguel Gustavo, composto no comecinho de 1970. Um grande concurso foi feito por três grandes empresas de agências de publicidades, como a Almap, a McEnerickson, a J. Walter Thompson, em nome de três grandes anunciantes que pagavam as contas do pool de emissoras que transmitiriam pela primeira vez uma Copa do Mundo para todo o Brasil, a Copa do México de 70. Aesso, Souza Cruz e Gillette, se não forem essas, já alguém que está aqui com a gente vai corrigir, eram as cabeças que iam pagar a conta desse concurso, que teve Chico Buarque, teve Edu Lobo, grandes nomes da música popular brasileira, e sobraram 20 músicas. E duas dessas 20 músicas chegaram à grande decisão. A gente não sabe quais são as outras canções, mas essa que estamos ouvindo, Pra Frente Brasil, a gente sabe muito bem, feita pelo grande músico, publicitário, radialista, jornalista Miguel Gustavo, que morreria logo depois, 2 anos depois, com apenas 49 anos de idade. E o Miguel Gustavo fez essa letra, que depois a gente pode até falar ou não, porque já se falou demais e já se usou muito mal essa música, né, em todas as questões que agora não cabem aqui, mas cabem sempre em determinados momentos que vão muito além do campo do futebol. Pra Frente Brasil, a música de Miguel Gustavo acabou fazendo a trilha sonora das transmissões de televisão e sobretudo da festa depois de 21 de julho às 17h50 horário de Brasília, quando o Brasil fez festa vencendo a Itália por 4-1 e o carnaval tomou as ruas de todo o Brasil, e essa foi a música mais executada, uma música absolutamente brilhante, que não tinha como não dar certo com essa música, e uma música que fez jus àquela seleção maravilhosa, a maior campeã de todos os tempos. Por isso o nosso projeto Salve a Seleção vai contar essa história, vai contar nos 50 anos de 70, e não só nos 50, nos 49, nos 250, numa seleção ligada a 220, e uma seleção que foi um parto, porque foram 112 dias de preparação, dois treinadores diferentes, 27 jogadores reunidos no finalzinho, 5 cortados, 22 definidos, corta o Rogério no México, voltam dos cortados o terceiro goleiro Leão, e é muita história para contar. E quem já começaria o nosso projeto Salve a Seleção hoje, lá do Rio de Janeiro, é meu querido parceiro, meu amigo Paulo César Caju, Paulo César Lima, o PC Show. Mas é até interessante, e agora que me veio isso, apesar de se chamar PC, ele não sabe ligar um PC, ele não consegue entrar no YouTube, ele não consegue entrar no Facebook, ele não consegue entrar no Vimeo, ele não consegue entrar no Zoom, ele não consegue entrar em lugar nenhum. Consegui entrar na defesa dos adversários desde o Botafogo, desde a seleção brasileira em 1968, mas não teve jeito.
Então a nossa live, que hoje seria com o meu maravilhoso Paulo César Caju, vai ser para depois. Porque hoje o que a gente fez? Escalou no lugar do PC Caju um cara que é maravilhoso. Não só porque é um baita jornalista, um grande apresentador da Jovem Pan, meu querido colega, mas porque também é um baita amigo. E não só um baita amigo, e aqui não é o baita amigos, mas é também um senhor profissional, não só do jornalismo como um todo, como grande âncora que é, mas como grande estudioso do futebol. Trabalhos de pesquisa maravilhosos que ele descobre a cada momento histórias que a gente não sabia, e mesmo quem fez como Paulo César Lima não sabe, até porque o Paulo César Lima não consegue ligar nem o Orkut dele. Então é por isso que estamos trazendo aqui entre nós um cara que já lançou um livro maravilhoso sobre a história das Copas, que eu tive a honra de ser um dos autores de um dos prefácios, e terei a honra também do próximo lançamento, que ele vai contar muito aqui, porque a gente vai contar muito a história da preparação da maior seleção de todos os tempos. Não só do Brasil, pentacampeão, mas de qualquer Copa. Desde 1930 no Uruguai, passando pelo Maracanaço, até 2018, não houve Copa do Mundo como a do México, não há seleção como a de 1970. E por isso, o autor de um grande e brilhante livro que já estará contando essa história maravilhosa do Brasil de 70, está hoje com a Salve a Seleção, nos salvando também ouvindo Miguel Gustavo, e é sempre um prazer tê-lo como amigo, tê-lo como colega, meu querido amigo Thiago Uberrache. Seja bem-vindo ao nosso primeiro Salve a Seleção, muito obrigado e prazer sempre estar contigo, Thiago. Salve, Mauro, olha, obrigado pelas palavras, acho que eu não mereço tanto. E substituir o Paulo César Caju é difícil, né? Ele era um craque, jogou algumas partidas daquela seleção, daquela Copa, que é inesquecível, como você falou, e é uma Copa que, por mais que eu não estivesse vivo na época, até hoje eu me emociono. Mas é como se eu estivesse vivo, né? O livro que eu estou para lançar, que infelizmente não vai ser possível lançar em junho por causa da pandemia, mas enfim, o livro está pronto. Mas eu começo dizendo, ou contando uma história, que eu acordei cedo naquele dia 21 de junho de 1970, por volta de 8 horas da manhã, fui jogar bola na rua, às 3 da tarde já estava na frente da televisão esperando a transmissão em preto e branco, mas a história não é verdadeira, porque eu nasci 6 anos depois. Só que desde os 13, 14 anos, alguma coisa aconteceu comigo, aquela seleção me picou, e até hoje eu estudo, leio muito, e eu trouxe até para a nossa conversa aqui, ó, não é a taça que foi derretida, mas é a réplica da taça Júlio Cirilo, praticamente perfeita. É, porque senão aqui, seria ó, polêmica da Jusóvia Seleção. Mostra aí a Gilles Rimé, que Carlos Alberto Torres mostrou para todo mundo, e num vídeo maravilhoso que o Thiago Berrache me colocou agora à disposição, e até ver, né, tem não só antes e também toda a festa depois, um vídeo sensacional que a gente vai também apresentar alguns trechos aqui no Salve a Seleção, quando Carlos Alberto consegue suerguer essa taça, grita, é nossa, né? Muito bonito, ele fala, é nossa, porque de fato seria nossa por pelo menos 13 anos até ela ter sido derretida num dezembro de 83, né, Thiago Berrache? Também a gente precisa, é obrigado a contar essa história, né? Essa história é muito triste, né, porque é o fim da taça Jules Cimet. E para quem está nos assistindo, tem um filme muito legal chamado Roubo da Taça, que conta um pouco, e por ironia do destino, quem acabou surrupiando a taça, não o que executou o roubo, mas quem acabou derretendo a taça foi um argentino. E coisas do Brasil, lá na Rua da Alfândega, a taça original estava exposta e a cópia no cofre, e aí roubaram a original que estava exposta e foi derretida alguns dias depois. Tem inquéritos, tem uma maldição que as pessoas que participaram daquele roubo, não todas, mas a maioria morreu assassinada lá no Rio de Janeiro. E é uma história triste, é um epílogo triste, mas eu prefiro ficar com o 21 de junho, que ameniza um pouco essa tristeza da taça que foi roubada, né, Mauro? É, eu até conto, porque um dos meus maiores prêmios na minha carreira foi participar como curador do Museu da Seleção Brasileira, o Museu da CBF ali na Barra da Tijuca, e é uma empresa espanhola que me contratou, a Mediapro, que faz vários museus pelo mundo de esporte, e é uma honra ter trabalhado com eles, uma honra maior fazer o Museu da História da Seleção Brasileira, nos 100 anos da Seleção Brasileira, um pouquinho antes da Copa de 2014, e a gente conversando com os espanhóis, como é que era essa situação para a gente expor, como estão expostas as réplicas e os originais dentro do possível. Lembrando sempre que a partir da Gilles Rimé, com a Copa do Mundo do Silvio Gazzaniga, que fez esse brilhante torneio, essa taça que está em disputa desde a Copa da Alemanha, a primeira em 74, ela é de posse transitória, quer dizer, ela não fica em definitiva, ela tem uma réplica, o Thiago também tem, né? Aí, ó. Olha aqui, ó. Vê aqui, isso aí, ó. Essa é a Copa número 2, a que substitui a Gilles Rimé. Maravilhoso.
Aqui, ó. Que é muito bonita, é muito bem feita. É um artista brasileiro aqui de São Paulo, né, Thiago? Que faz. É, então, é um cara da Zona Leste aqui de São Paulo, ele tem uma espécie de um estúdio, e na época da Copa de 2018 ele fez essas duas réplicas. Eu não sei se hoje ele ainda está vendendo isso, mas são réplicas maravilhosas, depois ele pode dar o contato dele. E as duas são originais, né? com aspecto original, uhum. Até o peso original, o tamanho original, e vale muito a pena, muito legal. E até interessante que, como curador, eu tive que conversar alguns momentos que não era um negócio fácil para a gente explicar para os espanhóis que bancavam a conta, pô, mas vai ter que ser os originais dentro do possível, que as réplicas que a gente vai fazer da Gira Esquimeia e tal, não vai, mas houve todo, e ainda há todo um esquema, um aparato de segurança. E eu confesso que eu tenho uma coisa, até tinha acesso como curador, para tocar nas taças, eu nunca toquei nessas taças, em outras taças do meu time, porque eu acho que é uma coisa tão absurda que não é que é com os porcar, mas você não tem como tocar uma taça que em 58 levantou o Bellini pela primeira vez, e levantando, em 62 o Mauro, em 70 o Carlos Alberto, depois o Dunga, depois o Cafu, outras histórias, mas vamos voltar a 70. E há pouco a nossa produção Solerte mostrou a foto de um dos jogos mais impressionantes, não só do Mundial de 70, mas exatamente de todas as Copas, que é o Brasil e Inglaterra, que é esse time aqui, ó. O time que a gente vê perfilado aqui em cima, o Carlos Alberto Torres, Brito, Piazza, Félix, Clodoaldo, Everaldo e o preparador físico Edmundo Cherol. Embaixo, Jairzinho, Rivelino como meia, Tostão, Pelé e o nosso convidado. Hoje as fotos estão muito em cima dele, porque era para ele estar aqui, mas um dia ele estará, que é o Paulo César Lima, o Paulo César, que depois da Copa, 2 anos depois, seria Paulo César Caju. Porque o Gerson foi poupado, o Gerson, aliás, no jogo contra o segundo amistoso já no México, contra o Leão, por 5-2, que agora no domingo vai completar 50 anos, o Gerson teve um probleminha no tornozelo, o Brasil jogou até os últimos minutos sem um jogador, na coxa, perdão, e o Gerson não estava 100% e mesmo assim jogou uma baita Copa. E eu queria falar exatamente desse Brasil e Inglaterra, porque ele tem uma coisa maluca, o Thiago, e o Thiago é uma pessoa perfeita para falar, porque eu vou falar outra loucura que o Thiago Berrage fez a respeito da Copa de 70. O Brasil, nessa segunda partida contra a Inglaterra, que o Paulo César jogou e jogou muito bem, foi um jogo fantástico, até porque envolvia o campeão do mundo de 66, a Inglaterra, e o campeão, que seria de 70. E com detalhe, o Brasil era a Inglaterra, para mim, jogava mais bola em 70 do que em 66. Tinha 6 jogadores ainda campeões do mundo. A Inglaterra, no final do jogo, é um critério individual, mas é ao mesmo tempo, cada um tem um critério muito parecido. O Brasil teve, nesses 90 minutos no Jalisco, 7 oportunidades de gol e fez um gol, aquele golaço do Jairzinho, que depois eu conto a história. E a Inglaterra teve 13 chances, ou seja, a Inglaterra poderia ter vencido o Brasil, porque criou mais oportunidades. Aí eu digo umas coisas para vocês. Sabe, pelos meus critérios usados por mim, da semifinal da Copa de 2014, Brasil e Alemanha, sabe quantas chances o Brasil teve no meu critério? 7. As mesmas 7 que o Brasil teve em 70. A Alemanha teve 12. Ou seja, para mim, a Inglaterra em 70, até porque perdi o jogo, a Alemanha tirou um pouco o pé do acelerador em 2014, a Inglaterra criou mais chances em 70 contra o Brasil do que a Alemanha em 2014. E o Brasil criou as mesmas 7 em 70 que criaria em 2014. Ou seja, estou dizendo aqui que o Brasil de 14 era melhor do que de 70. Mas contra fatos existem alguns argumentos. E dá para discutir muito, porque para mim, o Thiago Berrache, o melhor adversário que o Brasil teve pela Copa na frente em 70 foi a Inglaterra. Ah, mas sem dúvida. Ô Mauro, aquele jogo, para mim, é um jogo simbólico do que representava o futebol naquela época. Porque, como você destacou, lá estavam em campo as duas seleções campeãs das 3 Copas anteriores. Brasil 58 e 62 e Inglaterra campeã de 66. E 1966 é uma Copa muito emblemática, porque a imprensa internacional começou a discutir se o futebol força ia realmente ganhar do futebol arte. Então, naquele jogo, estavam as duas seleções que representavam a Inglaterra, o futebol força, e o Brasil, o futebol arte. E, claro, é o jogo talvez mais difícil da seleção naquela Copa. Foi um jogo de primeira fase, por mais que o Brasil empatasse ou perdesse, o Brasil ainda teria chances de se classificar, mas a gente não consegue imaginar aquela seleção de 70 perdendo um jogo. Mas o que eu acho é o seguinte, revendo aquela partida, aliás, eu revi os jogos do Brasil em 70, acho que umas 1000 vezes nesses últimos 20, 30 anos, o Brasil começa a ganhar da Inglaterra aos 30 minutos do primeiro tempo,
depois, o Pelé tem a cabeçada do Pelé aos 10 do primeiro, mas aos 30 minutos do primeiro tempo, tem o lance, a bola é cruzada da direita, o Francis Lee cabeceia, o Félix defende, há um rebote. A maior defesa rápido, do Félix na a Copa. A maior defesa do Félix na Copa. Ele consegue pegar a bola e ele é chutado pelo jogador da Inglaterra. Aí depois. Aliás, temos o Pelé, essa foto, desculpa. Foto, não? Vamos lá. Ô, Thiago, enquanto você vai falando, a produção pega aí a foto, acho que é 14, velho. É a foto 14. Deixa eu ver se tá aqui, produção. É a foto. Não, foto, é a foto 14 mesmo. Aí, ó. Não, não é essa aí. Não é, peraí. Essa aí é do gol. Esse é o gol. É o lance do gol do Tusta. Vai fazer, é um pouquinho antes. É a foto 14. Vamos lá, desculpa, Thiago, vai falando. Não, imagina. Aí. Um minuto depois, o Carlos Alberto se juntou com o Pelé falou, olha, eu tomo conta desse aí, cara. Ó. Aí, ó, o Félix segurando e o Francis Lee com a perna esquerda, ele chuta a cara do Félix. Ele chuta a cara do Félix. Aí, o Carlos Alberto, que era o capitão, se juntou com o Pelé falou, olha, na primeira oportunidade, eu, Pelé, dou uma nesse cara. Só que a bola caiu para o Carlos Alberto e foi o Carlos Alberto que deu o revide. A partir daquele momento, a Inglaterra percebeu, olha, não vai dar para ganhar do Brasil na porrada. O futebol força não vai funcionar nesse jogo. E aí, a partir daí, o Brasil foi melhorando. Os 15 primeiros minutos do segundo tempo foram magistrais. Depois, claro, teve uma pressão muito grande da Inglaterra, com bola na trave. O Everaldo furou uma bola dentro da área, que o tal do Weston perdeu. Mas o Brasil ganhou, o Brasil segurou... O Brasil segurou até o fim e acabou ganhando esse jogo, que é um jogo simbólico. Muita gente diz que o Brasil ganhou a Copa naquele jogo, mas o Brasil ainda tinha uma longa caminhada pela frente, porque esse foi só o segundo jogo, né? E quando eu pergunto isso pro Thiago não só viu milhões de vezes os jogos da Copa para escrever esse livro. Como é que chama o livro, Thiago? O livro da Copa de 70? O livro, ó, em primeira mão para vocês... O livro, a gente chegou a pensar em colocar alguma coisa como 90 milhões em ação, mas a gente achou que o momento do que o Brasil está vivendo não é muito propício, talvez pudessem achar que era alguma alusão ao regime militar, alguma coisa assim. E tem a questão do direito autoral, porque, como você falou, é uma música que foi feita nos estúdios da TV Globo, a gente tentou procurar com quem está esse direito autoral, mas nós não achamos. Então o livro pode ser um título um pouco mais simples, mas... É o título que tem 1970 na capa, 1970, o Brasil é tri, aí tem um subtítulo, a conquista que eternizou a seleção brasileira. É isso. Opa, é perfeito, cara, é isso. E aí tem muitas perguntas chegando, a galera da Ovo em Pé, do nosso canal 100, do nosso canal aqui, como a Juliana de Salvador, que pergunta para você, para mim e para você, se o Paulo César Caju foi protagonista. Cara, durante a Copa, e tá aí a foto, e essa camisa é belíssima. Eu tô usando aqui uma réplica da própria atleta que vestiu o Brasil em 70, mas essa é da seleção de 68. Cara, e quando o Paulo César Caju começou, a primeira convocação dele era uma seleção restritiva, apenas cariocas treinados pelo próprio Zagallo. E o Caju era daquele time maravilhoso do Botafogo, bicampeão estadual 67-68, campeão também daquela longa e última Taça Brasil de 68, que de fato acabou em outubro de 69. Daí o PC Caju. E o Caju foi convocado pelo Saldanha, mas ele era reserva, porque o Saldanha jogava num 4-2-4, o Edu era o titular pela ponta esquerda, o Edu dos Santos, um ponta esquerda maravilhoso, e o PC era reserva, porque o PC tanto podia ser o ponta esquerda, o meia esquerda ou até o meia pela direita, que ele era destro. Ele teve pouquíssimas chances com o Saldanha. Ele nunca, aliás, foi titular em partida alguma com o Saldanha. Ele tinha sido com o Zagallo, né? E até numa partida que ele jogou para a seleção mesmo, uma ótima vitória contra a Argentina por 4-1, ele também era titular, mas era com o Saldanha. Depois até com a Imoré Moreira, na excursão lá fora, quando era um Gerson e Rivelino os volantes, um time muito ofensivo, com o Natal pela ponta direita e ele para o César Caju para a esquerda, mas voltando. Ele teve poucas chances. Mas ele passou por algo que o Nelson Rodrigues diz no jogo contra a Bulgária, e a gente tem até uma foto que é um jogo complicado. Daí o Paulo César Caju com o Zagallo, exatamente essa foto belíssima dele nesse Brasil-Inglaterra 1-0, que ele jogou muito bem. Mas eu vou pegar aqui, o meu computador é claro que resolveu. Ah lá, Paulo César Caju, dá uma travadinha. Mas estou chegando lá. É uma foto do Caju contra a Bulgária, que é um jogo que o Nelson Rodrigues... É o time B da Bulgária, né, Mauro? É o time B da Bulgária, É o time sub-23 da Bulgária, não chega a ser nem a B. Da Bulgária. Tanto é que a Bulgária, ela nem considera um jogo oficial, porque era um time que, inclusive, chegou às 7 da manhã no aeroporto de Viracopos, em São Paulo, para jogar às 4 da tarde no Morumbi. E os caras ainda seguraram 0-0. E o Nelson Rodrigues... E o Pelé ficou no banco, né?
e com a camisa 13 em homenagem ao Zagallo. 13. O Pelé era, era o jogo que voltava o Tostão, né? E tá aqui, ó. Eu acho que é a foto 5, companheiros. É uma foto do Paulo César Caju. Eu tô tentando achar a frase aqui do Nelson Rodrigues, que é maravilhosa, que ele disse assim... Ele tem tantas fotos maravilhosas, ele diz fotos e frases, né? Ele fala: desde o paraíso, jamais uma vaia durou 90 minutos. Aí é o jogo que ele tá. Ainda é o último jogo oficial do Saldanha, essa foto que a gente tá vendo, ele no banco. Brasil vence a Argentina 2-1, aquele golaço de cobertura do Pelé no Serras. Olha a qualidade do banco, o Tostão que você vê estava ali sentadinho porque estava se recuperando lá do descolamento de retina em setembro de 69. E o Paulo César, de fato, e aí seguindo era Nelson Rodrigues, ele disse: não foram vaias, na verdade foi vaia no singular, porque foi uma vaia só, feroz, ininterrupta e crudelíssima. Ele repete, ele termina o texto: desde o paraíso, jamais uma vaia durou 90 minutos. Então, para responder para a Juliane, já passando a bola para você, aí ó, a foto aí. O Paulo César Caju, no jogo que ele foi vaiado, quando teve o nome anunciado no placar, pelo sistema de som do Morumbi, durante o jogo inteiro e depois do jogo, que inclusive ele chorou bastante, copiosamente, no vestiário do Morumbi. Então, eu queria que você falasse desse Paulo César Caju, que já vai estar com a gente aqui no projeto Salve a Seleção, que é um documentário que a gente vai gravar dentro do que pode gravar na pandemia, nessas lives aqui do Canal 100. Então, o Thiago, fale então do Paulo César Caju, por favor. Olha, o Mauro, acho uma coisa importante de se dizer, o Paulo César, ele jogou contra a Inglaterra o jogo inteiro e também contra a Romênia o jogo inteiro, porque contra a Romênia nem o Rivelino nem o Gerson estavam, né? E olha o seguinte, aquela seleção de 70 era tão espetacular que mostrou em muitas vezes, em inúmeras oportunidades, que tinha bons jogadores no banco. O Paulo César Caju era um excelente jogador, ele jogou muito bem contra a Inglaterra, contra a Romênia foi aquele jogo... que o Brasil parecia que ia golear, mas acabou cedendo, enfim, acabou tomando 2 gols, mas o Brasil tinha banco antes de tudo. E, claro, se o Paulo César Caju talvez não estivesse no nível daquele ataque fantástico, ou do meio para frente, com o Clodoaldo, Gerson, Jairzinho, Tostão, Pelé e Rivelino, ele mostrou que tinha total capacidade de substituir à altura todos eles. Então, o Roberto Miranda, entrou muito bem também nas partidas, ele jogou alguns jogos também, mas sempre entrando, inclusive o Tostão, quando está 0-0 ainda, aos 14 minutos do segundo tempo contra a Inglaterra, o Tostão olha para o banco e vê o Roberto Miranda se aquecendo, aí ele falou: eu vou sair. Então aquilo deu uma injeção para ele conseguir aquela jogada maravilhosa, driblando todo mundo pela esquerda, colocando a bola dentro da área para o Pelé passar para o Jairzinho. Então, o Paulo César foi um protagonista, sim, sem dúvida nenhuma. Talvez dos reservas do Brasil, o maior protagonista, comparando com número os outros jogadores. Mesmo o Marco Antônio, mesmo o Marco Antônio, que acabou entrando, que era para ser o titular lá atrás, né, na lateral esquerda, acabou sendo substituído pelo Everaldo, mas o Paulo César foi realmente o primeiro reserva, o reserva de luxo daquela seleção, eu diria. Não sei se você concorda. Não, concordo, eu uso esse termo, o primeiro reserva. Tem muita gente aqui perguntando, Martinho de Porto Alegre, por que essa seleção deixou tantos craques de fora? Por que é isso, né, Thiago? Aí é só para citar, e esse gol depois num programa, quando a gente tiver o Paulo César, também o Jairzinho aqui nas nossas gravações que darão num documentário que a gente vai produzir, é o jogo que me fez... Depois eu conto o spoiler, mas eu quase morri no Brasil e Inglaterra, no dia, aliás, que nasceu o capitão do Pento, Cafu, dessas histórias maravilhosas da vida do futebol. O Thiago também tem um pequeno detalhe, Thiago, eu queria que você contasse maluquice, respondesse ao Martinho de Porto Alegre, porque essa seleção deixou tantos craques de fora, porque realmente era uma fase de ouro do futebol brasileiro. Você, há quanto tempo atrás você fez uma coisa que nem eu fiz, e aliás eu não conheço ninguém que tenha feito em relação a nenhuma Copa, e você fez em relação a toda a Copa de 70, o Thiago Berrage? Olha, é engraçado o seguinte, né, Mauro? Que lá nos anos, lá no começo de 1990, quando você estava começando a sua carreira como jornalista esportivo, eu ainda estava no colégio, eu tinha meus 14 anos, e não existia YouTube, não existia internet, não existia nada, né? Então eu me lembro que eu liguei para a TV Bandeirantes e eu convenci alguém a me vender os jogos do Brasil na fita VHS ainda, né? Então eram 6 jogos do Brasil, eles não me venderam todos, porque acho que eles não têm inteiro o Brasil e Romênia, mas eu consegui, dos 6, acho que eu consegui 4, afinal eu já tinha. E aí, o que aconteceu? A partir dali eu comecei a tentar buscar os outros jogos daquela Copa,
né? Isso eu só consegui, sei lá, acho que em 2011, 2012, com a internet, que é mais fácil trocar. Eu acho que foi, sei lá, 2011, que chegou o mês de junho, na verdade, o dia 31 de maio, que eu comecei a ver todos os jogos, dos 32 jogos de 1970, nos mesmos dias que eles foram disputados. Então eu revi os 32 jogos, vi pela primeira vez, desde do México empatando com a União Soviética até a final, no dia 21 de junho, vendo todos aqueles 32 jogos. Estamos falando com a pessoa perfeita. Então, até em cima da pergunta do Martinho, já vamos responder ao Carlos Fernando também, ao Luciano de São Paulo. Cara, eu acho que eu sempre achei um erro, e 66 tinha sido uma bagunça, foram 47 jogadores de 4 times diferentes para você fechar 22, e fecharam os piores, o Servino estava voando e foi cortado. Paraná, que era um ótimo ponto esquerda, estava com um problema na perna, foi convocado, mantido outros jogadores fora de forma, enfim. 66 esquece, mas ajudou a gente a se preparar melhor para 70. Então, assim, o grupo chegou a ter o Brasil viajou numa sexta-feira à noite para o México. Foi a primeira seleção a chegar ao México e a última a sair como campeã. E na segunda-feira dessa semana, dois dias antes da vitória contra a Áustria no Maracanã por 1-0, um golaço do Rivelino, foram cortados 5 nomes. Revimos, né? Agora há pouco, né? Há pouco tempo revimos, né, esse jogo, né? Exatamente, o Brasil e a Áustria, que foi muito interessante. Já ainda algumas ideias, que era o time do povo, que era basicamente esse, e a gente está vendo as imagens aí de perfilados, o jogaço Inglaterra e Brasil. E então você foi cortado o Arilson, que era um jogador que já não via, nem está lá, mas tudo bem. O Zé Carlos, que era um mega volante do Cruzeiro, né? O Dirceu Lopes, que é uma das penas, cracaço, que aqui a gente, inclusive, na Alvo em Pé, fez uma série muito legal com o Canal C, dos Camisas 10, o Dirceu um monstro, acho que isso é do mesmo nível do Tostão. Né? Então foi Arilson, o Leão, né? O Zé Carlos, o... Quem é que eu falei aqui? Pô, tá me fugindo agora os caras. Arilson, o Leônidas já tinha sido cortado. O Leônidas tinha sido cortado por lesão um pouquinho antes, que o Zagallo tinha trazido, né? E quer dizer, e fora outros grandes nomes, né? Que da lista de 40, por exemplo, aliás, nem estava nem na lista dos 40, o Ademir da Guia, que dizia que não tinha bola para jogar Copa, mas entre os 40 devia estar. Sem Palestrini, mas enfim. Mas enfim, era uma era de ouro do futebol brasileiro, quer dizer, era o grande futebol do mundo. Então é uma pena. Então, assim, não estar na seleção de 22 nomes como o espetacular de seu Lopes do Cruzeiro, dá para dizer que era até normal, né, Thiago? É verdade. Ô Mauro, agora a questão da seleção de 1970, né, a história de que eles eram todos camisas 10 nos seus clubes, né, isso faz a seleção entrar um pouco num patamar de mito, né, porque no começo dos anos 2000 houve uma pesquisa que fizeram com jornalistas de todo mundo indicando qual foi a melhor Copa da história, 1970, qual foi a melhor seleção da história, 1970, o melhor jogo da história das Copas, que por ironia não é um jogo com a seleção brasileira, mas tem uma placa lá no Estádio Azteca, o jogo do século, é entre a Itália e a Alemanha, que é uma semifinal também. Então é uma Copa muito mítica, e é uma Copa primeira transmitida ao vivo via satélite, mais de 80 países assistiram essa Copa. Sabe quantas pessoas assistiram a final da Copa de 70? Quase em 69, 500 milhões de pessoas tinham visto o homem chegar à Lua. A final de 1970 foi vista por mais gente, quase 700 milhões de pessoas em todo o mundo. Olha que coisa impressionante. Isso também faz com que a seleção de 70 tenha testemunhas, né? Porque a gente fala de 58, existe o filme do jogo de 58, mas não foi uma Copa transmitida ao vivo via satélite. A Europa já viu essa Copa por causa da proximidade dos países, né? A transmissão regional, vamos dizer assim, mas o mundo inteiro não viu. Então a seleção de 70 entra na imaginação das pessoas e mexe muito com a memória afetiva das pessoas. Nesse livro que eu estou para lançar, há um capítulo específico, e o título é muito legal, eu acho, é Som, Imagem e uma Conquista Imortal. As pessoas se lembram muito dos narradores daquela época, muito, se viram em preto e branco, tem gente que diz que viu em cores, se você quiser falar, a gente fala um pouco sobre isso, que eu pesquisei em relação ao número de televisores da época e tudo mais, mas é uma Copa muito mítica e que mexe com a memória afetiva das pessoas, eu diria. Aliás, tem em cima disso uma pergunta aqui de quem que é, porque é do André Minchin, de Santo Ângelo, Rio Grande do Sul.
terra da querida Renata Fan. Por que que a CBF não homenageia os campeões de 70? Porque não valoriza esses craques? Eu vou ser obrigado a não defender a CBF, mas até um dos trabalhos que a gente está fazendo aqui, também parceria aqui. Estamos trabalhando para uma grande exposição para os craques de 70, revendendo dentro do possível até renda para ele. A CBF já fez várias homenagens, demorou para fazer para os craques de 70, para as outras seleções também. Trabalho maravilhoso do Marcelo Neves, filho do Gilmar dos Santos Neves, da Associação dos Campeões Mundiais de Futebol, que eu ajudei a trabalhar um pouquinho com eles lá. Então a CBF tem se mexido, já fez algumas homenagens e prometemos aí, gente que está trabalhando em parceria com a CBF, a gente vai fazer homenagens muito legais. E o que você fala, inclusive, é até interessante, um dos diretores da CBF, o Dino Gentili, com quem eu trabalhei diretamente no Museu da Seleção Brasileira, que eu conhecia já de algum tempo, o Dino, pai dele, na Santo Amaro, Zona Sul de São Paulo, tinha comprado nos Estados Unidos uma TV colorida. Então, o que aconteceu, e a gente pode falar sobre isso, a Embratel vinha um sinal do México em cores, para quem tivesse aparelhos em cores. E como era um aparelho que era importado, você não tem exatamente o número correto, tinha algumas, talvez, centenas de aparelhos em cores de pessoas que realmente viram. Uma das minhas biografias do Nazi, do Ira, ele conta que ele viu na casa do Dino Gentili, que era primo dele, foi fantástico, né? Você tinha, por exemplo, o Médici, que era o presidente, que adorava o futebol, presidente da ditadura à época, o Médici via em postos da Embratel. Em São Paulo, meu pai, que era época de editor de economia da Folha de São Paulo, João Mirbet, ele foi convidado a vir uma vez na Embratel, que ficava no Edifício Itália, um dos edifícios mais altos de São Paulo, para ver lá, em colorido. Então você via alguma coisa, mas a grande maioria via pela TV, o que fez, inclusive, que as vendas de pacotes, e foram poucos brasileiros, se esperavam 10 mil brasileiros no México, não chegaram a 1.000. Muito porque a seleção também, no começo, estava essa preparação, essa balbúrdia, troca de treinador, a torcida vaiando muito, sobretudo o nosso Paulo César Lima, o Paulo César Caju, mas também porque muita gente ia ver a Copa pela primeira vez pela televisão, resolveu economizar dinheiro. Mas realmente teve gente que viu, como eu estou falando, a Copa em cores, né? As cores que só seriam em 72 adotadas no Brasil para valer, lá com a Festa da Uva, a primeira transmissão colorida na TV brasileira. Ô Mauro, e no começo você falou dos patrocinadores, né? Inicialmente teve uma discussão de que o próprio governo poderia patrocinar a transmissão pelas emissoras, mas aí as próprias emissoras bateram o pé e acabaram conseguindo o apoio da Gillette, da Esso e da Souza Cruz, que foram as três empresas que patrocinaram a primeira transmissão ao vivo de uma Copa do Mundo para o Brasil. E nesse livro, Mauro, acho que o seu pai conhecia ele, um dos maiores jornalistas especializados em tecnologia, o Etevaldo Siqueira. Você deve saber quem é. Eu entrevistei ele para o livro e ele me deu o caminho das pedras. Ele me fez entender todo esse processo. Porque muita gente dizia, eu vi em cores, mas as pessoas não, mas em 70 não tinha TV em cores no Brasil. O fato é o seguinte, você falou bem, a imagem do México já vinha em cores, tanto é que os tapes que nós vemos, né, várias vezes são imagens em cores, são os tapes coloridos. Agora, o que acontecia? Segundo uma estimativa do próprio Etevaldo, no Brasil existiam entre 4 e 5 milhões de aparelhos de televisão. E nós estamos falando de um Brasil com 90 milhões de pessoas, né? O rádio, eu não consegui o número exato de aparelhos de rádio no Brasil daquela época, mas o que eu sei é que o rádio cobria 98% do território brasileiro e era a época que os radinhos menores, portáteis, estavam se popularizando. Então é meio impossível saber quantos aparelhos de rádio nós tínhamos naquela época. Mas o Etevaldo faz uma conta que é a seguinte, ele estima que entre 500 a 1.000 aparelhos, desses 4 milhões que tinham no Brasil, mas de 500 a 1.000 aparelhos, já tinham a capacidade de captar a cor. Eram famílias, obviamente, mais ricas. Eu dou até o valor dos aparelhos, eu não tenho aqui comigo de cabeça agora, mas um aparelho desse custava 4-5 vezes mais do que um aparelho normal, preto e branco, custava, sei lá, 800 cruzeiros na época. Então, o que aconteceu? Essas pessoas tinham já a capacidade de assistir a Copa em cores. E não sei se você sabia, mas a transmissão da Copa de 70 nos postos da Embratel, essas transmissões serviram para definir qual padrão que o Brasil ia usar a partir de 1972. Então, era o PAL-M e o NTSC. O NTSC é o padrão que vinha do México, padrão americano. E aí, quem tinha TV em cores, tinha o padrão NTSC. Só que a Embratel resolveu usar o padrão PAL-M, porque eles acharam que a imagem era melhor do que o NTSC. E eram pelo menos três postos
aqui no Brasil com TV a cor, em cores para as autoridades. No Palácio da Alvorada, onde ficava o Médici, aqui no Edifício Itália e também no Palácio das Laranjeiras, no Rio de Janeiro, que também era, na época, ainda era uma outra sede do governo federal. Então são esses os números da TV na época no Brasil, um Brasil que tinha 90 milhões de pessoas, por isso a música do Miguel Gustavo, 90 milhões em ação. Estamos aqui ouvindo perguntas também do Luciano de São Paulo. A fama do Caju de brigas afastou ele da seleção. Olha, o Caju sempre foi e sempre admitiu, e a gente vai conversar bastante com ele nesse projeto nosso de documentário aqui sobre 70. Só não está conversando hoje, a gente agradece demais o Thiago Berrache, que vai estar com a gente, vai já nos ajuda e vai ajudar ainda mais nesse projeto, porque tem esses problemas com a tecnologia, mas o Caju já era mais sossegado. Tanto é que ele foi sacado do time pelas vaias, já desde a estreia do Zagallo, ainda em março, aquele 5-0 contra o Chile no Morumbi, já foi muito vaiado, mas como no 0-0 com a Bulgária, e todo o time foi horroroso, ele foi vaiado demais. Mas ele conseguiu se recuperar. Esse jogo contra o Leão, ele fez um gol, né? E já falamos, jogou muito bem contra a Inglaterra, jogou bem também contra a Romênia, fazendo várias funções, mais aberto pela esquerda, até diferente do início do trabalho dele, quando ele embolava muito com o Pelé, e ele, até com muita educação e também inteligência que lhe sobra, o Caju também acabou sacrificado, acabou saindo para a entrada brilhante do espetacular Roberto Rivelino na equipe, porque o Caju tentava jogar como ele jogava naquele Botafogo que a gente falou. Tinha vários dos jogadores, o Rogério que saiu machucado, cortado, o Gerson que estava no São Paulo, mas era daquele time, o Roberto Miranda. Era um timaço, né? E o próprio Jairzinho jogava no meio e jogou uma Copa espetacular aberta para a direita. Mas o Caju, ele acabava embolando com o Pelé. O João Saldanha, que não gostava muito do Caju, e meio que vice-versa, tinha uma expressão terrível para falar do Caju naquele início do trabalho do Zagallo. Ele falava que o Caju era um Fusca quebrado na Avenida Rio Branco, no Rio de Janeiro, às 6h30 da tarde, na hora do rush, que ele embolava tudo. Uhum. E o Caju, com muita elegância, respondendo aqui a pergunta se as tretas levavam isso a ele, o Luciano, aqui de São Paulo, o Caju falava, cara, eu entro por dentro, alguém precisa abrir. E realmente, no começo, o Pelé e o Tostão abriu um pouco, até porque o Tostão tinha ficado 6 meses parado. Então, demorou para eu haver esse encaixe tático. E quando poderia haver, o Rivelino entrou voando e era mais jogador que o Caju. O Rivelino é um dos maiores jogadores da história do futebol mundial e acabou levando o time. Mas o Caju acabou pagando um pato até tático, mas não teve famas, não teve brigas, não. Ele ficou quietinho no pianinho e em 70 não teve problema não nesse aspecto, né, Thiago? E aí, uma coisa que eu queria destacar... Eu li muita coisa, porque é interessante que 50 anos depois as histórias vão se perdendo com o tempo, né? E a gente acaba repetindo muitas histórias que nem sempre são verdades, né? Então, eu reli todos os jornais daquela época, as revistas daquela época, e você não tem... Tudo bem, era uma época em que os jornais eram amordaçados pela ditadura. Sim. E você, obviamente, tinha que falar bem da seleção brasileira, porque a conquista de 70 era, obviamente, um projeto da cabeça do Médici, da cabeça do presidente da República. Por mais que os militares não entraram em campo, vamos dizer assim. Eles chegavam até ao redor do campo, ajudaram, por exemplo, na preparação física, que foi espetacular. Mas os militares, não havia informação nenhuma de interferência deles em campos. A gente pode até falar da história do Dario aqui, talvez seja o caso mais perto que eles chegaram, mas não houve qualquer interferência para a escalação durante a Copa. E você não vê uma linha de qualquer desentendimento entre esses jogadores. Então, assim, o clima na seleção era muito bom. Eles foram realmente trancafiados pelos militares. Tem até uma nota curiosa, no fim do livro eu coloco muitas notas que eu fui achando nos jornais que não deram para ser encaixadas ao longo do livro, mas eu vou destacando. Então, havia uma ideia dos jogadores do Brasil irem assistir a decisão do terceiro lugar entre a Alemanha e o Uruguai, que foi na véspera, no sábado, dia 20 uhum. de junho. E o Antônio do Passo, que era o chefe da delegação, ele não deixou os jogadores saírem da concentração. Eles só saíram da concentração no caminho para o estádio para disputar a final da Copa do Mundo. Então, era uma seleção muito fechada, era uma seleção que tinha de acerto o Joseval Peixoto, querido Joseval Peixoto, conta muito essa história, que muitas vezes os jornalistas não conseguiam nem chegar perto dos jogadores. Tinha dia e horário para fazer entrevista. Então, o que eles faziam? O Geraldo Blota
que era o repórter da Jovem Pan, ele dava um radinho, o GB, ele dava um gravador de pilha para o Rivelino. O Rivelino gravava entrevistas na concentração e devolvia o gravador para o GB para que os ouvintes tivessem acesso à fala dos jogadores. É muito interessante isso. Por exemplo, agora, né, 50 anos completou no mesmo. E é interessante também que, coincidência, os dias, o 14 de maio de 1970, também é uma quinta-feira, quando a gente está conversando agora. Então, os dias, agora, 50 anos depois, são os mesmos. Vão se repetir. Exatamente. Então, domingo passado, e eu estou fazendo isso no meu blog, no Esporte Interativo, também um dia a dia da campanha. E no domingo passado, o Dia das Mães, agora em 2020, foi o Dia das Mães também, em 1970. E a mãe do Zagallo, que eu confesso não lembrar o nome, conversou com o Zagallo e vamos reportar o que era 1970. Era uma ligação interurbana caríssima, né? Então, assim, uma rádio do Rio, que não era a Rádio Globo, não sei qual dela, você botou o Zagallo para falar com a mãe. E o Zagallo, sendo muito emotivo, chorou pra caramba, já aquela sequência, saudades e tal. Então, tinha muito disso. E como eu disse, foram 112 dias de preparação. Desde fevereiro, o Grupo Unido. Esse time também foi o maior de todos os tempos, porque, além de passar por dois treinadores, os caras excelentes ficaram 4 meses juntos. Tinha que dar liga, tinha que dar esse baita time. Mas aí, voltando a essa questão que muita gente coloca, e eu tenho uma tese, mas eu quero ouvir você primeiro, Thiago Berraz, que também vai falar sobre isso, claro, no livro. É claro que, ainda mais em ditadura, garroteada, e o presidente era boleirão, o Médici gostava mesmo de futebol, era Grêmio, era Flamengo, e gostava mesmo do Dario e tal. Mas não acho que foi só isso. Tem muita coisa, a gente já falou bastante, a gente vai lançar, inclusive, outro projeto paralelo, a revista Corner, que eu sou o editor, o publisher do Fernando Matinho. A gente tem uma longa reportagem a esse respeito também, sobre as mudanças do time do Saldanha para o Zagallo. Mas, assim, o Dario era uma torcida pessoal e manifesta do general e ditador Emílio Garrastazu Azul Médici. Mas até o aproveitamento dele, que foi, ele não entrou um minuto na Copa do Mundo, até pela genialidade do Tostão, e não era jogo para ele, ele pode ter estado entre os 22, mas, assim, realmente a ingerência militar, pode até no máximo ter sugestionado botar entre os 22, mas não era isso, não entrou em campo. O presidente da delegação, chefe da delegação, o brigadeiro Jerônimo Bastos, o capitão Cláudio Coutinho da Escola do Exército, ok, mas realmente não era assim, não foi por conta só do Dario que o João Saldanha caiu e a gente está vendo esses maravilhosos Jairzinho, Tostão, Rivelino e Paulo César Caju no 1-0 contra a Inglaterra, Thiago Berraz. Então, falando dessa questão do Dario, de uma suposta ingerência militar diretamente sobre a comissão técnica da seleção brasileira em 70. Essa questão do Saldanha, né, do Saldanha na seleção, tem um livro que é um livro obrigatório para todo mundo, que é o livro do André Iqui Siqueira, que traz a biografia do Saldanha. E ele explora muitos lados dessa crise. A questão é a seguinte: o Brasil vivia uma ditadura, o Saldanha era um comunista convicto, o Saldanha viajava para o exterior e denunciava a tortura aqui no Brasil. E então, assim, ele foi escolhido, na verdade. Acho que uma questão para se discutir não é só a queda do Saldanha, é porque ele foi escolhido. Porque ele foi escolhido. E ele mesmo falava isso, né? Ele falou. Desculpa, ele falava isso. Não, a questão não é saber por que eu saí, a questão é saber por que eu fui convidado em 69 para ser treinador. Então, ele era uma pessoa popular, a seleção brasileira estava com uma imagem desgastada. Acabou a Copa de 66, voltou a Aimoré Moreira, depois criaram uma tal de COSENA, que era a Comissão Selecionadora Nacional, que não deu certo. Aí chamaram o Saldanha, porque ele era um comentarista que todo mundo ouvia. Dizem que no Maracanã os comentários dele na Rádio Globo ecoavam nas arquibancadas, nas gerais, porque ele era muito popular e ele ajudou. Assim, a participação do Saldanha no título de 70 é uma participação grande, porque ele resgata a autoestima da seleção, ele traz a torcida para a seleção, a seleção vai os torcedores vão para o Maracanã, por exemplo, contra o Paraguai, que é o jogo de classificação para a Copa do Mundo, a torcida vai em peso, é uma das maiores bilheterias da história do Maracanã. E o Saldanha, ele vira 1969 para 1970 e vira uma chave na cabeça dele. Citam até que ele teria tomado remédios, medicamentos, ele não estava bem, ele começa a pegar no pé do Pelé, dizendo que o Pelé estava cego.
E ele, a gota d'água foi quando ele foi atrás do Yustrick armado, depois de um comentário que o Yustrick, que era o técnico do Flamengo. Então, tem também um livro do João Máximo contando um pouco desse bastidor. Os treinadores da época também criticavam muito que o Saldanha não tinha diploma de educação física. Então, os próprios integrantes da comissão foram deixando o Saldanha meio que escanteados. E aí o Saldanha, ele faz uma viagem no fim de 69, começo de 70, ele vai só para país comunista fazer pesquisa, enfim, falar da tortura que existia aqui no Brasil. E aí isso, obviamente, foi desgastando a relação da CBD com o próprio regime militar. E é bom lembrar o seguinte, a CBD, apesar de ser uma entidade privada, era uma entidade ligada ao Ministério da Educação e Cultura. E o ministro era o Jarbas Passarinho, né? Educação. Coronel. Coronel, e era ligado, e a CBD estava abaixo, pela hierarquia da época, que vinha desde o Estado Novo, ao CND, que era o Conselho Nacional de Esportes, que também era um outro general. E tanto é que quando o Zagallo, o Saldanha é demitido na terça-feira, 17 de março, à noite, na CBD, lá na Rua da Alfândega, na quarta-feira, depois de conversarem com o Dino Sani, que não aceitou por uma série de coisas o cargo de treinador, no começo da tarde acerta com o Zagallo, no finalzinho da tarde ele vai lá no Itanhangá Golf Club, onde a seleção treinava, para ser apresentada pelos jogadores, pelo presidente da CBD, João Avelange, e aí começa a trabalhar o Saldanha na quinta-feira. Naquela quinta-feira, pela manhã, quem vai para Brasília conversar com o coronel Jarbas Passarinho, é o ministro Saldanha. Da Educação, é o João Saldanha, chamado por ele, e não só vai conversar com o ministro da Educação, vai conversar com o chefe da Casa Militar, que eu não lembro qual é, o chefe da Casa Civil, que era o Leitão de Abreu, e o chefe, o presidente do ministro do Serviço Nacional de Informações, quase que, entre aspas, ou com aspas, a KGB brasileira. Ele teve que passar por todo mundo, como na semana seguinte iria o próprio João Saldanha conversar aí só com o Jarbas Passarinho, até para fazer um pacotão de 18 mudanças no futebol brasileiro, quase nenhuma sendo papel, normal tal. E o Jarbas Passarinho deixou claro, na Voz do Brasil, na quinta-feira, depois de conversar com o João Avelange, dois dias depois da demissão do João Saldanha, que provavelmente haveria uma devassa na CBD depois da Copa do México. Como ganhou a Copa, aquela beleza, né? Assim, então tem toda essa conotação, mas para mim o básico, para tentar a gente voltar agora para 19 e 20, só com um detalhe, o que aconteceu naquela sexta-feira à noite na concentração do Flamengo em São Conrado, foi basicamente hoje como se o Tite fosse a concentração do Flamengo armado para conversar com o Jorge Jesus. E foi o que fez o Saldanha para tentar conversar com o Yustrick. Então, realmente, não foi só o Dario, lamentável, está aqui um cara que deplora a ditadura, mas enfim, não é só essa questão. Né? E tem outra pergunta também para você, Thiago Berrache, aqui na nossa live, para esse nosso documentário da Copa de 70, é o seguinte, opa, do Mário Filho mesmo, nome maravilhoso. Alguém chamado Mário Filho é sensacional. Aliás, se tinha um cara que acreditava mais do que o Zagallo na conquista, mais do que o Pelé, era justamente o grande Nelson Rodrigues, que sempre disse que o Brasil ia ser campeão. Então, a pergunta é a seguinte, é verdade que o Zagallo tentou vetar o Caju? Não, ao contrário, né? O maior defensor do Paulo César Caju, até além do normal, era o próprio Zagallo, né? Até para essas questões táticas que eu já falei, né, Thiago? É verdade. Ô Mauro, e você fala do Nelson Rodrigues, né? Eu sou um fã do Nelson Rodrigues. O livro A Sombra das Chuteiras Imortais é um livro obrigatório para todo mundo ler. E assim, o livro, ele conta todo o processo de 66 até chegar lá em 1970, a troca de técnicos, e tem um capítulo por jogo, né? Desde o Brasil e Tchecoslováquia até o Brasil e Itália. E no fim de cada capítulo, eu coloco um trecho da crônica do Nelson Rodrigues. Eu não podia deixar de citar o Nelson Rodrigues no livro. E você falou no começo da crônica que ele escreveu, falando do Paulo César no jogo contra a Bulgária. E a crônica da final da Copa é justamente mais ou menos o mesmo termo que ele usa. Ele diz o seguinte, amigos, foi a mais bela vitória do futebol mundial em todos os tempos. Dessa vez não há desculpa, não há dúvida, não há sofisma. Desde o paraíso, jamais houve um futebol como o nosso. A vitória estava escrita há mais de 6 mil anos. Então é muito legal, né? O ufanismo dele, a gente até acha engraçado o ufanismo dele, porque para ele só existia a seleção e acabou, né?
E o Fluminense, Seleção e claro. O Fluminense, claro. Ah, e assim, inclusive na época, quando houve a inauguração do Morumbi, que foi definitiva em janeiro de 70, ele vai ao estádio do Morumbi a convite e de avião, que ele detestava andar de avião, do presidente Médici. Ele era muito ligado, e ainda ele falou, hoje é terrível, ainda mais para quem não gosta, como eu, enfim. Ele fala, pô, em nenhum momento, andando pelas ruas de São Paulo para a inauguração em definitivo do Morumbi em janeiro de 70, eu vi as pessoas criticando o presidente Médici, ao contrário, todo mundo batendo palma, aplaudindo. Ele, né, a gente já sabe, mas assim, algumas coisas que eu não sabia, lendo agora, estudando para a Copa de 70 e para outros trabalhos, eu fiquei realmente assim um pouco assustado. Mas o Nelson era esse otimista, basicamente. Até em 66 ele era otimista, quando não havia motivos. E ele falava e brigava com gente da redação, porque, por exemplo, ele escrevia nessa época a coluna no jornal O Globo. Como o próprio João Saldanha começou a escrever, ainda treinador da seleção, em fevereiro de 70. E demitido, claro que ele continuou escrevendo, porque escrevia muito bem, escrevia como falava, muito fácil. E havia no Globo, já há muito tempo, um veterano jornalista de muitas Copas do Mundo, que era o Ricardo Serran. Que é, eu não vou citar até porque são queridos amigos, mas ele é de um estilo mais assim contundente, cáustico, ácido, o Serran, né? E o Saldanha, claro, era atacado na época de Saldanha treinador, e o Zagallo também era atacado pelo Serran, mas sobretudo o Nelson, e o Serran era editor do Globo de Esportes. O Nelson detonava, às vezes ele falava mesmo, que teve um que era maravilhoso, um dia que ele saiu para jantar com o Serran, ali comeu uma pizza. E o Serran já estava começando a se entusiasmar mais com a seleção do Zagallo, já um pouquinho antes de ir para o México. E o Nelson Rodrigues detona o Serran. Então já havia todas aquelas polêmicas de uma seleção e outra, mas realmente se havia alguém entusiasmado com o Brasil antes da bola rolar e virar esse time espetacular, que até então não era, era exatamente o Nelson Rodrigues. E aí do jeito dele, com razão ou sem razão, né, Thiago? Aliás, tem mais pergunta aqui para você do... Pode falar, depois eu faço a pergunta. Não, tem uma passagem ainda falando sobre o Nelson Rodrigues, que eu também reproduzo no livro. É a crônica que ele escreveu depois da vitória do Brasil sobre a Inglaterra, não o da Copa efetivamente, mas aquele jogo de 1969, que é o encontro entre Brasil e Inglaterra no Maracanã, que o Brasil ganha de virada por 2-1. Inclusive, o Gordon Banks pega um pênalti do Carlos Alberto e o Tostão faz... Os gols foram do Tostão e do Jairzinho, e o gol do Tostão foi o Tostão deitado no chão. Ele deitado, ele consegue chutar a bola. E o Nelson Rodrigues chama a Inglaterra, aquele dia, de São Cristóvão. Olha só. Básico, aliás, a gente está vendo aqui imagens exatamente daquele jogo que é a estreia do Paulo César Caju pela seleção. É estreia não, os 4-1 contra a Argentina, era um time carioca. Você vê aqui aqui em cima é o Moreira, lateral do Botafogo, o Félix, goleiro, que tinha acabado de chegar na Portuguesa para o Fluminense, o Brito, que estava indo no Vasco, Flamengo, aqui é o Leônidas, que a gente falou cortado, do lado dele aqui é o Carlos Roberto, volante do Botafogo, e o Valtencir, lateral também do Botafogo, depois morreria até no... jogando bola também, né, mais frente. Aqui é o Nado, ponto de vista do Vasco, acabou rolando. Maravilhoso, Gerson, Roberto, Miranda, Jairzinho e Paulo César, todos esses de baixo, à exceção do Nado, do Vasco, todos campeões em 70, como, claro, o Félix e o Brito também. Olha o nível do futebol. Era só uma seleção carioca, mas meteu 4-1 na Argentina e era um baita time dirigido pelo próprio Zagallo. Mas aqui está a pergunta aqui do Federico Passarelli, do Rio de Janeiro. Pergunta com qual jogador o Caju competia por uma vaga em 70 no time titular. É mais ou menos o que a gente falou, mas agora explicitando um pouquinho mais, né, Thiago? Com o Zagallo, ele era titular quando o Zagallo assumiu no 5-0 contra o Chile. Aí o Rivelino entrou numa posição que o Rivelino achava que não daria certo. O Riva, antes de começar a Copa, dizia: em um mês eu não vou aprender a jogar onde o Zagallo quer que eu jogue, e jogou demais a Copa do Mundo. Então, os concorrentes do Paulo César não eram só o Rivelino, que acabou brilhantemente e merecidamente sendo titular, um dos grandes nomes da conquista de 70, mas tinha um outro ponto, que já tinha jogado a Copa de 66 com 16 anos e jogava maravilhosamente, Edu, que era o Edu dos Santos. Que jogador, Jonas, que era o Edu, Eduardo, né, Thiago? Né? O Jonas Eduardo. E justamente nesse jogo contra a Bulgária, tem, assim, em algum dos jornais eu li uma referência, a torcida não queria o Paulo César, queria Rivelino ou Edu. Então seriam as alternativas, né, do próprio Zagallo para a ponta esquerda, né? Mas o Edu chegou a entrar contra a Romênia, né? Entrou, jogou contra a Romênia um pouquinho, entrou com a camisa 19, entrou bem até na dele pela esquerda. E tinha uma questão, o Federico Passarelli, que era o seguinte:
se hoje ainda tem muito bairrismo e muito clubismo, talvez menos bairrismo, mais clubismo, a época, antes e também depois, o que atrapalharia o Brasil na Copa de 74, também com parte desse grupo, é que o bairrismo era deplorável por parte da imprensa e da torcida. O Paulo César era vaiado porque ele também deixava um pouco, não gostava de São Paulo e tal, e por ironia, depois, anos depois, décadas depois, ele mora às vezes em São Paulo e tem um apartamento no Morumbi, pertinho do estádio do São Paulo, onde foi tão vaiado, tão xingado, e para mim, imerecidamente. E tinha esse lado, o Rivelino, maior jogador da história do Corinthians, um dos maiores, né? E o Edu Pontesqueira do Santos, maravilhoso, que tinha sido tricampeão paulista em 67, 68, 69. Né? O São Paulo depois seria campeão em 70. Então, assim, para a torcida de São Paulo e para a imprensa paulista também barrista, como era do Rio, como era de Minas, como era de Porto Alegre, também do Rio Grande do Sul, é evidente que ficava pesado. E ficou muito para o Paulo César. O Paulo César pagou algumas contas que não eram só dele. Contas táticas, técnicas e anímicas. E também, Thiago, por um pequeno detalhe. O Paulo César tinha 20 anos de idade. Ele completou 21 durante a Copa. Se não me engano, ele é de 16 de junho de 49. Ou seja, é muito moleque, né, cara? É muita pressão, ainda mais com a pressão que tinha depois do fiasco da campanha brasileira em 66, né? O Paulo César, eu tô puxando aqui a data de nascimento dele. Paulo César Lima, 16/6/1949. Então é verdade, aí, ele fez aniversário no meio da Copa do Mundo, né? E ele era considerado bad boy, aquela coisa toda, mas eu acho que talvez essa fama veio um pouco depois, talvez quando ele foi para a França. Sim, tem mais. E até, sim. Né? Não, ele jogou 74 até também. A gente vai ficar em 70 mais, mas em 74 ele fala abertamente, cara, eu e o Jairzinho, negociados com o Olympique de Marselha, a gente não jogou com o mesmo afim com a Copa na Alemanha, porque a gente tá com a cabeça na França. Isso acontece, mas o Paulo César, quando entrou, jogou bem, se recuperou na Copa de 70, aí, ó, fotos mais antigas, essa foto eu adoro, cara, olha o shape da figura, velho. E até hoje ele é muito style, ó, o jeitão de... Não, tanto é que o Paulo César, a gente acabou fazendo uma amizade muito gostosa. Pena que ele não tem essa amizade com o PC, por isso que ele não está aqui. Mas a gente tem o brilhantismo do Thiago Berrache com a gente aqui. O PC é muito engraçado. Às vezes ele me liga e fica falando em francês, cara. E eu não sei falar nem bonjour em francês. Aí quando ele vem, não sei o que lá, a voz troca. Eu falo, Paulo, fala. Pô, baixa a bola aí, vamos falar português mesmo. Aí, ó. E essa foto acho linda também. Ele já no Flamengo, em 72, quando ele vai ganhar o apelido de Caju, e um tal de Pelé, cara. Aliás, tem a pergunta aqui do Reginaldo Silva, de Campinas. 70 foi a última grande seleção do Brasil? Foi a maior. Aliás, esse cara que tá do lado do Paulo César Caju aqui na foto, Thiago, o tal do Pelé, faz uma baita Copa, mas para mim o Jairzinho jogou até mais que ele na Copa. O Pelé, eu perguntei, porque eu acho que ele, além de ser o Pelé, ele pode dizer... E perguntei, inclusive, na entrevista para o Museu Pelé, que eu sou um dos curadores dele. Eu falei, Pelé, vamos lá. Se você pudesse escolher quem jogou mais bola, a seleção do Brasil de 58, que foi a sua primeira Copa campeã, ou a seleção da sua última campeã, Copa campeã, único tricampeão do mundo, que é o Pelé, em 70. E ele, na hora, responde. Não só a mim, mas respondeu sempre. A de 70 foi melhor. E, claro, a gente tem dois jogos completos, dois jogos espetaculares para ver do Brasil de 58. O 5-2 na França, semifinal, 5-2 na Suécia. Mas vendo, sei lá, pelo carinho, sei lá, eu também fico com o Brasil de 70 como o melhor time, não só dos pentacampeões brasileiros, mas de todas as Copas, como a gente já disse em 1930. Ah, eu concordo, viu, Mauro? E é interessante, você até cita o Pelé, tem um documentário de 1974 que é o Isto é Pelé. E, inclusive, aparece um off do Pelé falando justamente sobre isso. Me perguntam sempre qual seleção é melhor. E ele falou, é impossível de imaginar um jogo entre a seleção de 58 e a seleção de 70. Mas é interessante que naquele documentário, ele responde que talvez a seleção de 58 ganharia, ou poderia ganhar a seleção de 70. Mas, claro, isso é muito viagem, porque nunca vai haver um confronto como esse. Imagina um Pelé de 17 anos de um lado, um Pelé de 29 no outro time, e pensar numa derrota de uma seleção que nunca perdeu. Aliás, é uma das campanhas mais fantásticas da história, com 6 jogos, 6 vitórias. E é importante dizer aqui, Mauro, que a seleção subia de produção no segundo tempo. Dos 19 gols, a seleção fez 12 no segundo tempo. Né? E o primeiro jogo foi empatado para o intervalo. Segundo jogo empatado para o intervalo. O Brasil só foi ganhando
o jogo contra a Romênia e contra o Peru. O resto, tudo empate. O Brasil... Ele, quando não saía atrás, né? Muito de produção, é. Saiu atrás contra a Uruguai, vai sair atrás contra o Uruguai. E contra o Uruguai foi o pior tempo da seleção brasileira, né? O Brasil jogou muito mal, até o golaço muito do Clodoaldo. E um dos méritos que o Zagallo não teve em 74 e teve em 70, aquela história clássica, e revendo ontem mesmo de novo o Brasil-Uruguai, completo, e já perguntei para o Clodoaldo, já perguntei para o Gerson, claro que agora com o tempo fica mais difícil, mas assim, analisando bem com as imagens que a gente tem, a troca tática, o Gerson estava encaixotado pelo Cortes e pelo Fontes, do Uruguai, não tinha espaço. A troca tática, o Gerson ficar na do Clodoaldo, o Clodoaldo saiu um pouquinho mais, foi lá por volta dos 38, 39. E deu muito certo que aos 44 pouquinhos e acabou o primeiro tempo, foi aquela jogada espetacular do Clodoaldo, passe magistral do Tostão, e o Clodoaldo empatou contra o goleiraço, que era o Mazurkiewicz. E era uma época que o Gerson, brilhante, sacava essas coisas, falou pro Clodoaldo, vamos inverter, falou, beleza, eu vou falar pro Zagallo, ou pro Zé, como o Gerson chamava. E ele fez, não tem essa imagem, né, mas o Gerson conta sempre, ele disse, tem o Clodoaldo, vou trocar, o Zagallo, ok, trocaram, deu tudo certo, aí os grandes segundo tempo do Brasil, e uma das coisas geniais e maravilhosas do Pelé, é que também a gente gravando pro museu dele, que é um museu maravilhoso, que eu recomendo para ser visto lá em Santos, não só porque eu trabalhei nele, mas porque é o Museu do Pelé, e é muito bem feito, e não só porque eu trabalhei nele, mas o Pelé tem essa coisa que ele fica bravo, por isso que ele é Pelé. As jogadas mais geniais do Pelé na Copa de 70, na sua opinião, Thiago Berrache, são quais? Olha, o Pelé entra para a história também, tem um capítulo, o Luiz Mendes dizia isso, que ele tem um capítulo grande, Luiz Mendes, na história dele, que é aquele capítulo dos gols que ele não fez. Então, acho que são os lances clássicos, né? A tentativa de gol do meio de campo contra a Tchecoslováquia, inclusive, um locutor mexicano chamado Pedro Carvajal, eu reproduzo isso no livro, ele diz o seguinte, aquele foi o gol mais bonito que eu vi, ou melhor, que eu não vi. Mas eu acho que a jogada mais espetacular do Pelé é o drible da vaca no Mazurkiewicz. Eu acho que é uma coisa impressionante. O raciocínio rápido dele... É uma coisa que... E no final do jogo, né? Cansado. No final do jogo, morto, já estava, né, 3-1, 46 minutos. 29 anos dele. Né? Isso. É. Então, quer dizer, os melhores... Essa jogada é a mais espetacular. As três mais espetaculares. Aquele tenta por cobertura no Victor, no primeiro jogo. Cabeçada do Banks no comecinho, 10-11 da primeira etapa. Que o Banks... O que é mais impressionante isso? Isso que é lindo. O Banks fala, quando a bola sai cruzada da direita, eu achei que ninguém ia atingir, a pegá-la, e o Pelé conseguiu cabecear. E o Pelé falando do lance. Quando eu cabecei, eu achei que nenhum goleiro ia defender, que eu já estava comemorando o gol. E a bola não entra. Então, um momento genial. E esse lance do Mazurka na semifinal. Quer dizer, os melhores lances do Pelé não são gols, né? E ele fica bravo com isso. Ele fala, cara, eu queria que fosse gol. Eu moro assistente da história das Copas, né? Nessa Copa faz seis e tal. É um negócio absurdo. Então, assim, ele é tão genial que até quando ele não faz, são histórias absurdas do Pelé. Inclusive, de cabeça dele na final de 70, e tem uma imagem que é muito bonita, que vai estar no livro, é uma imagem que ele está muito mais alto do que o Burnik, que é o jogador da Itália, que vai na marcação na hora. E, o jogo inteiro. E o próprio Burnik fala, olha, eu subi, o Pelé subiu, quando eu desci, o Pelé ainda estava em cima. É uma coisa... Né, são palavras que... ilustram e emocionam para quem gosta do futebol, né, Laura? E a Copa é maravilhosa, que são vários momentos, e a história que eu vou contar na corner, não vou contar nessa corner, mas vou contar numa das próximas lives, como aliás o Felipe Tamartins perguntou, Mauro, conta a história de que você quase morreu na Copa. Não, eu vou deixar para a próxima. Como vou contar também essas histórias do Pelé, porque o lance contra a Tchecoslováquia, não só vou contar, como vamos mostrar também. O que o Pelé fez contra a Tchecoslováquia, do meio campo, tentando encobrir o Victor, e o Gerson, quando ele chuta a bola, negão, tá louco! E aí o Gerson ficou xingando o Pelé quando viu, falei, caraca, não só é a genialidade do Pelé, mas também é treino, é coisa que ele já havia feito, e vamos contar histórias que ele havia feito, inclusive na própria Copa. Depois ele voltou a fazer, mas a gente vai contar em outras lives, outros papos. Para quase encerrando esse papo maravilhoso com você, Thiago Berrache, pergunta... quando poderemos comprar o livro? Repete o nome, se puder já falar o nome da editora. Quando poderemos comprar o seu livro da Copa de 70, Thiago Berrache? O,
O título do livro é 1970, O Brasil é Tri, e a editora chama-se Letras do Pensamento, e tem o prefácio do professor Marco Antônio Villa, tem um texto fantástico de um colega meu, memorialista, Geraldo Nunes, trabalhou comigo na Rádio Dourado. Maravilhoso. Ele conta muito, Geraldo é fantástico. Ele tinha 12 anos, da mudança no Ipiranga, aqui em São Paulo, bairro Fabril, lindo, as crianças Deus. Se prepararam para assistir, é muito legal. E tem o seu texto da contracapa, o Milton Leite da Globo, com o texto do Sport TV na contracapa, o Flávio Prado e o meu amigo Alex Rufo, que é especializado em Fórmula 1, mas, claro, ele estava lá vendo essa Copa de 70, aqui, obviamente, no Brasil, mas ele se lembra muito daquilo. Olha, infelizmente, nós não temos qualquer previsão. A minha ideia, se não houvesse essa pandemia, o livro seria lançado na primeira quinzena de junho, mas, infelizmente, teremos que esperar. Não dá para fazer qualquer lançamento de livro quando nós estamos em restrição social e isolamento social. Então, é torcer para que isso passe rápido. Eu, nas minhas redes sociais, em junho, nós já vamos divulgar a capa, já vamos divulgar o nome do livro, vamos começar a fazer um barulho com isso, justamente para coincidir com esse período da conquista do Brasil, dos 50 anos do Tri, mas eu acho que lá para outubro, novembro, e eu espero todo mundo lá, assim que nós tivermos mais tranquilidade, a gente vai fazer o lançamento desse livro, que eu espero que faça bem para a memória afetiva das pessoas. Quem viu vai se lembrar, e quem não viu vai conhecer um pouco melhor essa história. Mauro, valeu. E vai, o livro é muito legal, conheci muito, porque é um privilégio ter o Thiago Berrache. A gente agradece também, muita gente está aqui com a gente no chat, a gente agradece também aqui no WhatsApp o Zico, o próprio Zico. O Zico, a gente vai falar em breve, tá? Um beijo para você, não dá para atender agora. O Zico fica bravo, que às vezes ele manda uma mensagem, eu fico 3 dias para ver, e ele responde tudo na hora, por isso que é o Zico. E aliás, já perguntaram, pô, o Zico podia jogar em 70? Não, ele tá começando, gente, calma. Mas 74 dá para discutir, é uma outra história também. Thiago Berrache, se você que viu todos os jogos na íntegra da Copa de 70 pudesse escolher um lance só para escolher para todo mundo, qual seria esse lance? O lance inesquecível é o quarto gol do Carlos Alberto Torres, porque é um lance que todos os jogadores, praticamente, desde o Clodoaldo, Rivelino, Jairzinho, Pelé, todos eles participam, pois é, todos eles participam, e é um gol fantástico, né? O Morro Artilheiro dá uma ajuda e o Carlos Alberto pega na veia, como a gente diz, e a bola vai rasante assim, entra no canto direito do Albertosi. E eu faço um convite, se você puder entrar no Spotify e digitar Vozes do Tri, lá estão as narrações de rádio da Copa de 70, praticamente as íntegras. E esse gol narrado pelo Joseval Peixoto é um gol muito mais bonito, Mauro. É mesmo, e muito mais legal ainda estar com você, pela amizade, pelo conhecimento, pelo carinho. Obrigado. E pela atenção. Tudo que o Paulo César Caju não conseguiu fazer durante horas hoje, Thiago Berrache na hora conseguiu. Ele é melhor que eu, porque aqui, 10 minutos para entrar no ar também, culpa minha. Gente, a taça aqui. Olha lá, mostrando a taça aqui, o Berrache. Filipão que tá aqui com a gente, o Carlinhos também, e a taça que não tá derretida, tá na mão de quem merece. Beija e fala, é nossa, Thiago Berrache. É nossa, Mauro Betti, é isso aí. Obrigado, viu, pelo convite, um abraço para todo mundo, obrigado pela gentileza. E vou dormir, que amanhã tem Jornal da Manhã. Amanhã tem Jornal da Manhã da Jovem Pan, sempre um privilégio ouvi-lo e vê-lo e trabalhar com você. Muito obrigado, Thiago Berrache, muito obrigado, gente. Em breve a gente volta muito mais. Até lá, o Paulo César Caju já estará sabendo tudo do Orkut e a gente vai voltar com mais um Salve a Seleção, o documentário que a gente está produzindo, cada um na sua casa, e não tem melhor lugar para a gente estar sempre em casa. Porque quase todos nós, os que já estávamos vivos, ou até o Thiago que não tinha nascido e quase que sabe, mais do que os que nasceram, os que estiveram lá, como é que foi viver em casa, é o que a gente tem agora, e reviver essa história que nos trouxemos para casa, a Gilles Quimê, que depois derretemos, é uma outra história, mas essa história maravilhosa a gente vai contar aqui nesse projeto, aqui no Canal 100, com a Alvo em Pé, com todo mundo. Salve a seleção do meu coração. Todos juntos vamos pra frente, Brasil, salve a seleção. De repente é aquela corrente pra frente. Que todo o Brasil deu a mão, todos ligados na mesma emoção, tudo é um só coração.